Ora, salve rapaziada, olhem quem está aqui, olhem este menino, o Maviczinho Ere. Já marcou o pontinho, vamos fazer aqui um bolzinho, rapaziada, tá bom? Aqui está o menino, vamos lá passar aqui para a câmara do bichinho. Opa! Aí, e agora vamos lá fazer aqui um bolzinho. Este dronezinho faz um zumbido, pessoal. Bom, estamos a voar com óculos, claro. FPV. Tenho a câmera no manual. Vamos só dar aqui aquela ajeitadazinha. Está tudo perfeitinho. E bom, vamos lá. Hoje tenho aqui 6 baterias, tipo, no total, e 2 drones, tá bom? Ele quanto é que está de GPS? 12. Olhem só aqui este bagulho, hein? Pessoal. Caracolas, hein, tio? Bom, vamos fazer aqui mais uns bolzinhos baixinhos. Ele está no modo FCC. Eu vou baixar porque ali tem uns cabos. Bateria está a 88%. Tá bom? O raio do controle fartou-se aqui de apitar, pi, por causa que era preciso calibrá-lo, tá bom? E agora vamos dar aqui um bolzinho. Eu sei que há aqui uns cabos, porque eu vi à vinda para cá, vi aí uns cabozinhos, tá, pessoal? Uns cabozões, quero dizer. Tá bom? Eles devem estar aqui por cima. Onde é que eles estão? Eles estão meio lá no alto. Acho que estão mais lá para baixo. Mas também não interessa, eles estão altos, vamos lá voar. Tá bom? Bom, aí um abraço aí para todos. Vamos apontar o gimbal para cima, que é para ver se os vimos. Mas o raio dos cabos estão aqui para cima, tá bom? É, não interessa. Vamos lá voar, porque senão depois não temos a bateria. Olhem a ponte bem lá em baixo. Hein, rapaziada? Estou a voar com o Luigi, porque assim, uma vez tenho este drone em modo FCC, né? É com o Litchi que eu voo. Tá bom, rapaziada? É o único aplicativo para manter. Vamos é baixar aqui o gimbal, a ver se ele está certinho. Opa! Voltar a subi-lo. Tá bom? Vamos lá. Não há como uma pessoa voar com óculos, meus brothers, tá bom? Tem nada a ver. Gente, a ponte está bem lá em baixo. Já temos 13 GPS. E vamos fazer aqui uns bolzinhos. Pessoal, eu não garanto se vou gastar as 6 baterias. Tenho aqui o Platinum comigo. Tá bom? Temos ali a ponte. Vamos tentar ir lá em baixo à ponte. Eu agora fiz esta parte aqui toda a pé. Caraca, o raio da imagem estourou. Tenho a câmera no manual. Fudeu, hein, tio? Olhem, desculpem lá, pessoal. Tá bom? Vamos ver se ela compõe. Tá bom. Compõe, compõe. Bom, vamos lá. Agora vai ficar assim, tá bom? Vamos tentar subir ali à ponte. Ok, vamos ir ali à ponte. O problema é que aqui há uns cabozões. Para subir lá à ponte é complicado. Vamos subir bem. Vamos ver aqui em cima. O problema é que aqui há cabos, tá bom, pessoal? Eu sei que aqui há uns cabozões da porra. Ok, e eles são muito fininhos, ó. Já estou a vê-los ali. Já estou a vê-los ali, pessoal. Ó, estão ali os gajos. Vou subir o gimbalzinho aqui, assim. Olhem ali os cabos que eu vos falei, ó. Estão aqui por baixo. E estão outros aqui por cima. Tá bom? Aqui é perigoso porque aqui tem o raio destes cabos todos, ó. Tá, pessoal? Tem aqui estes cabozões, olhem eles aqui. Eu costumo voar ali embaixo. Olhem o cabozão aqui, hein? Ó.
aqui mesmo por baixo. Tá bom, nós costumamos voar aqui embaixo, só que desta vez estou aqui mais para a parte de cima. Vamos lá virar o dronezinho, a minha scooter está bem ali em cima. Está ali em cima, ó, estacionada, vamos virar para cá e vamos voltar. A esta altura não tinha cabos, não é? Portanto, ainda estou à mesma altura, portanto não pode haver cavations. Isso significa que a gente podemos filmar aqui a ponte. Olhem só, espetacular, hein, pessoal? Lá baixar aqui o gimbal, olhem a ponte, isto vê-se tudo lá para baixo, hein, tio? Bom, vamos lá, vamos lá descer. Ok, estou com uma Maviczinho Air, tenho duas baterias. Olha a porra do sol. Tenho duas baterias. Estou com a câmera no manual. Só que devia ter escurecido um pouco. Tá bom? Devia ter escurecido um pouquinho. Mas acho que ela deve estar boa assim. Tá, rapaziada? Bom, vamos tentar. Ó. Já anda aqui mosquito à esquerda. Ó. Eita, mosquitaria da porra. Vamos lá vir assim por aqui. Porra, o raio do sol é quem é. Complica um bocadinho. Vamos lá vir por aqui. Está sem proteções deles. Cuidado com os galhinhos, ó. Tá bom? Vamos tentar passar por aqui. Andar aí o raio do drone a passear. Vejam bem. Aqui estou a ficar completamente fechado aqui. Mas a gente acha que ainda deve ter sinal. Está a dar aqui uns delays. Tcherreque, tcherreque. Caraca, não se vê nada é com o sol, é mosquitada, ó. Não se vê nada com o sol, brother. O sol está de frente. Bom, pessoal, aí um abraço aí para todos vocês, meus brothers, tá bom? Vamos lá, nem sei se é de subir ou de ser o gimbal lá. O sol está ali mesmo de frente, é complicado. Está bom? É assim, eu no Mavic Air não uso filtros, porque ele já tem uma imagem muito linda. Também o que incomoda é só o sol. Olha aí o pauzinho aí ao lado direito. Opa, vamos lá subir que ele parou, detectou aí os sensorzinhos. É, estou com um bocado de dificuldade de ver aqui por causa do raio do sol. Olha o matinho. Opa, chique, chique. Caraca, será que a imagem vai ficar muito estourada? Mano, pai do céu. Mas olhem para onde é que a gente passou, ó. A gente passou por ali, hein, pessoal. É assim, não vou fazer 6 voos aqui, eita mosquitada. E depois tenho um problema, estes galhinhos secos, olhem ali. O que é que anda ali a voar, hein? Mosquitos, sei lá, mano. Porra, meu, estamos de frente para o raio do sol. Oh, anda aí mosquitaria. Oh, só mosquitada. Metemos aqui com uma biquezinho air que vocês veem. Bom, vamos lá. Aqui para a parte de cima, assim. Agora aqui já se consegue ver melhor. Estabilizou a imagem. Maravilha. Tá bom? A seguir vamos fazer aí outro voozinho. Ok? Vocês já vão ver onde é que eu estou, hein? Vamos dar um bocado de gás aqui no bichinho. Eu estou aqui para cima, pessoal, tá bom? Os cabos estão aqui da parte de cima, sei que os fios, os cabos, olhem eu lá em cima. Olhem eu a dizer-vos aí um tchau, pessoal. Ó. Olhem eu com o braço no ar. Ali à direita. Tá bom? Vou passar aqui com ele por cima de mim, pessoal. Ó. Estou aqui à direita. Oh, mosquito aí! Eita, mano do céu! Vamos lá passar com ele aqui por cima de mim e depois vamos fazer um bolzinho para a parte de cima. Tá bom? Olhem ele aqui, ó. E vem ele a passar. Opa, cuidado com o matinho. Cuidado, cuidado, cuidado. Ó, vai passar aqui por cima da minha cabecinha, ó. Abaixa-te, Felipe! Uhul! Senti o vento dele. Nós é louco no raio do bagulho.
Cacete. Bom, 42% de bateria. Vou deixá-lo aí com os seus 30% da bateria, 34%. Tá bom? Aqui não conheço o terreno. Atenção, é verdade, pessoal, não conheço o terreno. Tá bom? Ah, tem outra ponta aqui em cima, meu. Bom, vamos guardar essa pontezinha para depois. Não é mesmo? Deixem-me cá virar para a câmara aqui do telefone, que é para eu me posicionar. E está virado para onde? Eu acho que é aqui para este lado. Esperem aí, cacete, já nem sei. Para aqui? Deixem-me ver aqui pela bolsa. Não, ele está virado aqui para o lado de cima, hóstia. Cuidado, já lá anda mosquitada a rondar. Olha, 37 de bateria, vamos dar a voltinha, pessoal. E já vamos passar depois ali por esta ponte. Tá bom? É porque eu agora passei para o lado de cima e fiquei de costas, tá? Caraca, meu. Bom, vamos é trazer o dronezinho. Vamos vir assim por aqui. Meu, este Mavic Air, vou-vos contar. É um dronezinho, meu pai do céu. Adoro este bichinho. Bom, rapaziada, um grande abraço a todos. Muito obrigado, então. Tá bom, vamos dar aqui um pouquinho de adrenalina, ó. Rentinhar água. Cuidado, perdi sinal agora. Chapéu, estou aqui tapado. Fechado por esse mato. Um beijinho grande à minha fã número 1. E, meus brothers, é isso, tá bom? Um grande abraço aí, de coração para todos. Tá bom? Onde é que eu estou, hóstia? Estou por aqui. Onde é que eu estou? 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 Estou ali. Exatamente. Vamos por aqui. Cuidado com esses galhinhos secos porque é roça, hein, tio? Oh, estou ali. Exato. Bom. Oh, galhos secos da porra aqui mesmo. Eita cacete. Bom, pessoal. Aí um grande abraço. Vamos virar aqui para o bichinho. Aí. Isto com óculos uma pessoa fica aqui a nadar. Tá? Pessoal, vamos lá, mais para a frente. Vou-me despedir aqui de vocês, porque vou ter que tirar os óculos para... Olha aí os galhinhos, brother. Sim. Rapaziada, aquele abraço, aquele beijo no vosso coração. Obrigado por você ter chegado até aqui. E agora vou fazer outro voo até lá em cima e depois vou tentar ir para o outro lado com o Mavic Platinum. O dronezinho atrofiado, tá bom? Pessoal, obrigado a todos. Aquele grande abraço e, epá, um muito obrigado. Só vos tenho a agradecer e o meu modo de agradecimento também é estas imagens, estes voos que eu vou tentando fazer para vocês. Tchau, pessoal. Beijo. Fiquem bem. Pessoal, até à próxima. Tchau, tchau.